Pessoal, bom dia. Tudo bem? É sempre um prazer, uma honra contar com a sua audiência. E eu quero dizer para vocês que o mundo está chegando num ponto de inflexão. Sabe, eu tinha uma professora de português que ela dizia assim: "Aí, pessoal, ou vai ou racha ou arrebenta a tampa da caixa". É mais ou menos esse ponto que nós chegamos, porque as pessoas hoje chegaram num ponto que elas tiveram o acesso à informação em primeira mão. A internet ela, ela viabilizou esse acesso à informação in natura, como ela realmente é, e permitiu as pessoas se libertarem de uma espécie de encantamento mental que fazia com que as pessoas ficassem presas e amarradas àquela narrativa oficial, midiática, sempre onipotente onipresente. Isso aí foi um grande passo de libertação, uma grande transformação, não só na dinâmica de como o indivíduo olha para o mundo, mas na dinâmica de relação entre as pessoas, né? Porque há muitos anos já existem muitos estudos chamados dos estudos da interação mediada por computador, né? E é claro que esses estudos eles evoluíram para a interação mediada por redes sociais. Dessa forma, a, o surgimento das redes sociais Permitiu não apenas que as pessoas tivessem acesso à informação sem passar pela filtragem da grande mídia, mas também deu às pessoas é, uma nova maneira de rel se relacionar entre si. Porque a relação pessoal, presencial é uma coisa, a relação pelas redes sociais, ou a relação mediada pelas redes sociais, ou mediada pelo computador, é totalmente diferente. Só que agora, pessoal, o, o espectro de entendimento se abriu de tal forma. Que ou eles é, é, acabam com, é, derrubam a internet mundialmente para fazer as pessoas não terem acesso ao que realmente acontece, ou eles precisam distrair a atenção das pessoas para outros assuntos que não aqueles assuntos mais calientes, poderíamos dizer assim. É exatamente isso que está acontecendo hoje. Inclusive, não sei se você está reparando, está acontecendo uma coisa muito estranha mundo afora que a gente já abordou aqui. Essa questão aí de OVNIs, né? objetos voadores não identificados, que hoje nem são mais OVNIs, né? a palavra OVNI, que é a sigla Objeto Voador não identificado, é a tradução para português da ideia de UFO, ou UFO, que é Unidentified Flying Objects, né? Objeto Voador não identificado. Só que desde o um ano passado ou retrasado, lá nos Estados Unidos, eles mudaram a designação de UFO, objeto voador não identificado, para UAP que é unidentified aerial phenomenon, é, fenômeno aéreo não identificado. Isso tudo aí com certeza tem a ver com um grande processo de distração. Ou eles tiram a internet do ar ou eles distraem as pessoas. As duas coisas estão na mesa porque quem acompanha meu canal aqui, principalmente as minhas colunas na Gazeta do Povo, sabe muito bem que é, o Fórum Econômico Mundial tem alertado sobre uma crise cibernética em que é, ativistas ali digitais é, poderiam derrubar a internet no mundo todo. Isso seria muito preocupante porque poderia junto com isso gerar um caos na sociedade também até derrubar junto também a rede elétrica. Então, não está descartada, a gente descartado a gente tem um cenário de internet não funcionando, mas talvez a estratégia mais Forte que estão usando agora é a estratégia do diversionismo ou de mudar a atenção, porque estão acontecendo é, coisas muito estranhas. Que esse negócio de ovnis aí está acontecendo no mundo afora, está distraindo as pessoas desses assuntos. Eu vou falar para vocês algumas das coisas estranhíssimas que estão acontecendo, das quais eles estão tentando nos afastar e tirar nossa atenção, tá? Antes disso, gostaria de lembrar a todos vocês. Que eu criei um curso específico para esse ano, sabendo que seria um ano de muitas angústias e muitas coisas estranhas acontecendo. Criei o um curso chamado Manual de Sobrevivência 2023, onde inclusive eu trato profundamente da questão das estratégias de controle mental, de engenharia social, de operação psicológica, de distração, diversionismo. E tá tudo lá no curso. Vem estudar conosco, primeiro link aqui embaixo. Muita gente estudando. A gente vai passar o ano inteiro. Trazendo conteúdos aí para você interpretar as estranhezas que estão acontecendo. Falamos ali sobre educação financeira, sobre a realidade espiritual do final dos tempos e também sobre as estratégias bélicas e de programação neurolinguística para que tentam controlar a nossa mente, mas para você se libertar disso, tá? Primeiro link aqui embaixo você tem acesso a esse curso, venha estudar conosco. Então voltando aqui, pessoal, o que, que tem acontecido aí? É, lá nos Estados Unidos uma empresa vou falar empresa química tá da área química mas está mais relacionada à área sanitária ela um dos seus é, funcionários de alto escalão ele foi gravado numa conversa falando que essa empresa estava fazendo pesquisas assim estranhíssimas tá? e querendo alterar ali certos agentes causadores né? fazendo pesquisas lá que são pesquisas meio complicadas ali em termos de bioética então, esse assunto estava vindo com muita força nos Estados Unidos e essa questão aí distraiu as pessoas. O negócio de OVNI e OVNOV distraiu as pessoas desse assunto. Outro assunto também que está muito em alta lá nos Estados Unidos foram documentos que teoricamente estão mostrando que houve um dedo dos Estados Unidos na destruição dos gasodutos Nord Stream 1 e 2. Isso pode, claro, ser até o ensejo. Talvez você não tenha a dimensão da importância disso. Isso pode até ser o ensejo para o início de uma terceira, terceiro grande conflito mundial, tá? Porque se realmente os norte-americanos fizeram isso é, contra esses gasodutos lá de Moscou, pode ser que Moscou tenha uma resposta muito pesada, tá? A gente tem visto também que as grandes empresas de tecnologia nos Estados Unidos, é, hoje, né, é uma série de informações mostrando que havia uma parceria entre as empresas de tecnologia e os serviços de inteligência norte-americanos para tirar certos assuntos e certas pessoas de algumas redes sociais, tá? Então esse conluio aí do setor privado com o setor público da inteligência também é algo aí que tá muito em alta nos Estados Unidos e tá dando uma polêmica muito grande. Outra coisa que tá em alta também nos Estados Unidos e que esse negócio de alienígena tá é, desviando a atenção é aquela lista que eu já falei para vocês dos clientes ou das pessoas que foram levadas àquela determinada ilha em que um cara, que era o dono dessa ilha, levava as pessoas para essa ilha para fazer coisas assim bem reprováveis, bem estranhas. E nós sabemos que há muitas pessoas do altíssimo escalão global que frequentavam essa ilha. Esse tema foi tão contundente há alguns anos ou meses atrás que o dono dessa ilha foi para Chilindró e ele apareceu ali é, com, poderíamos dizer, com formiga na boca. Né? O cara bateu as botas de uma forma muito estranha e ainda hoje mal explicada, tá? E o que tava para aparecer essa semana era a, a lista de clientes desse cara, ou seja, a lista de pessoas de alto escalão que frequentavam essa ilha sinistra aí. Além disso, houve uma situação muito estranha também lá nos Estados Unidos em que aconteceu ali um despejamento de substâncias químicas muito prejudiciais à saúde humana numa cidade norte-americana, num negócio assim que tem sido apontado como um dos problemas ambientais ou talvez até de problemas sanitários mais complicados da história norte-americana isso tá completamente esse, esse tema também não só tem sido tirado do foco por essa questão alienígena mas é um tema que está completamente apagado na, na, na grande mídia tá então nós estamos vendo com certeza um grande processo de distração e de diversionismo. Isso não quer dizer que realmente existam objetos estranhos no ar. Isso não quer dizer que esses objetos estranhos possam ser instrumentos de espionagem ou drones ali que estão fazendo monitoramento ou até outras coisas mais estranhas ainda, mais inexplicáveis. Não descarta, mas que isso está sendo usado como estratégia de distração e diversionismo. Com certeza é o que a gente está vendo, ok? E assim você vai entendendo como funciona essa dinâmica de controlar a atenção das pessoas, que é um processo muito contundente e poderoso, ok? Deixo um forte abraço para vocês, fiquem com Deus, examine todas as coisas, retenha que, que é bom. Coloca aí embaixo nos comentários o que você está achando desse negócio de desses luzes nos céus, objetos não identificados, balões e, e, e é, objetos cilíndricos, esféricos, uma estranheza. Agora recentemente apareceu um objeto octogonal, tá? Coisas estranhíssimas acontecendo. O que, que você está achando disso? Deixe seu comentário aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus, Amém. suas coisas, que tem que é bom. Fico convite para vocês estarem conosco no curso manual de sobrevivência 2023, onde a gente consegue mergulhar com mais profundidade nesses temas tão urgentes. Tão atuais e tão importantes e contundentes para nós hoje, tá? Primeiro link aqui embaixo, vem estudar conosco. Forte abraço, fique com Deus, examine todas as coisas que tem que é bom. Valeu!